Aí galera, beleza? Galera, seja bem-vindo aí a mais um vídeo. O vídeo de hoje eu vou estar fazendo os porta-varas do barco. Esse vídeo é para quem quer construir o seu barco, tá vendo aí como é o passo a passo. Para quem tá querendo, para quem gosta de ver também como é fabricado, né? Tá vendo aí os vídeos. Essa galera, vamos começar logo a construir esses porta-varas, porque o vídeo não ficar tão comprido, né? O outro ficou muito comprido. Vou começar a construir os porta-varas. Vou estar usando aí 4 pedaços de alumínio, 20, 20 e 26 comprimento. Dá 40 de diâmetro para estar enrolando o alumínio. Fazer um videozinho bem rápido aí para não ficar tão comprido. Agora eu vou estar lixando tudinho, só um lado só, que é a parte que vai ficar para fora. A parte de dentro eu vou lixar não, que é para poder estar segurando a tinta. Tá aí, ó, esse lado tá lixado, ó, e esse do lado de dentro eu vou deixar sem lixar mesmo. Agora eu vou estar trabalhando aqui no amortecedor. Começa mais ou menos no meio onde é. A parte aqui é de 26, aqui é de 20. Deixa as pontas ficar tudo igualzinho aqui, ó. Eu vou e coloco o alicate de pressão. Coloco 2 alicates de pressão para estar segurando, para não sair do lugar. Aí começa a dar umas pancadas aqui para ele juntar.
which has determined your fate. I've never seen so clear, I feel the end and it's near. The day of reckoning's here, the sound of deafening fear. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble, K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble, K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me My energy is next level, so damn you better be careful. I got an angel and devil, he stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel, I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble, K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble, K-N-I-F-E, right in your side. You will never see me coming.
Ficou chique. Vou colocar a vara aqui, ó. É isso aí, galera. Por enquanto o vídeo de hoje vai ser só os porta-varas. O próximo vídeo vai ser a pintura do barco, tentar fazer uma camuflagem legal. Se não ficar boa a camuflagem, vai ser só uma cor só o barco. Se você gostou do vídeo, deixe seu like aí. Se inscreve aí no canal e ativa o sininho. Até o próximo vídeo.